Hoje viemos aqui na Ecotop Gallery para montar mais um belo aquário. Hoje no estilo Nature e Aquário, com raízes retorcidas, rochas Siriu. E a ideia foi parecida com o amazônico, que é dar um fluxo, né? Como se a correnteza estivesse arrastando esses troncos aqui por muito tempo, e eles pararam nessa posição. Vai ter muitas plantas de baixa demanda, mais verde escuro, tons de verde, né? Verde escuro, verde claro, um verde um pouquinho mais claro, musgo, cefalandras, bolbite. A ideia é brincar com a flora para dar bastante texturas e cores também, mas tudo dentro do verde, né? Sem plantas vermelhas, sem alta demanda nesse aquário aqui. Espero que vocês gostem e mais um aquário na Ecotop Gallery.